Everybody's alright. Era uma vez uma fazenda de café no século XIX. Lá tinha muitos escravos que trabalhavam na plantação de café. Entre os escravos havia um negro muito forte e bonito, chamado Sebastião. Ele fazia versos para a sinhazinha Cecília. Toda noite, os negros jogavam capoeira em frente à casa grande e Sebastião recitava suas poesias para Cecília. Os pássaros cantam alegremente, eu trabalho incontente. Uma flor serve para cheirar, eu sirvo para te amar. Meus olhos brilham ao te ver, todo dia choro por você. Não demorou muito. Estou apaixonada, estou amando você, Tião. Toda noite espero por seus versos. O barão, vendo sua filha apaixonada, diz: Filha, você não deve se apaixonar pelo negro. Eu não admito este desrespeito. Não podendo namorar, Sebastião e Cecília fogem para o quilombo dos Palmares. Depois de algum tempo, eles ouvem a notícia sobre o fim da escravidão com a Lei Áurea. Então, Tião, eu e Cecília voltam para a cidade de Araruna e se casam. O barão está na porta da igreja esperando os noivos. O barão aceita a união dos dois e aprende que a força do amor vence qualquer preconceito. Everybody's alright.